canzone per te. La festa appena cominciata è già finita. Il cielo non è più con noi. Il nostro amore è la invidia di chi è solo. Era il mio orgoglio, la tua allegria. È stato tanto grande ormai, non sa morire. Per questo canto e canto te. La solitudine che tu mi hai regalato, io la coltivo come un fiore. Chissà se finirà, se un nuovo sogno la mia mano prenderà, se a un'altra io dirò le cose che dicevo a te. Ma oggi devo dire che ti voglio bene, per questo io canto, canto te. È stato tanto grande ormai, non sa morire, per questo canto e canto te. Chissà se finirà, se un nuovo sogno la mia mano prenderà, se a un'altra io dirò le cose che dicevo a te. Ma oggi devo dire che ti voglio bene, per questo canto e canto te. È stato tanto grande ormai, non sa morire, per questo canto e canto te. Ma oggi devo dire che ti voglio bene, per questo canto e canto te. Canzoni per te, composição de Sérgio Endrigo e Sérgio Bartotti. Para quem não sabe ainda, Sérgio Endrigo foi um cantor e compositor croata italiano. Nascido no dia 15 de junho de 1933, em Pula, na Croácia, e falecido no dia 7 de setembro de 2005, em Roma, na Itália. Sérgio Bartotti foi um letrista italiano, nascido no dia 14 de fevereiro de 1939, em Pavia, na Itália, e falecido no dia 11 de abril de 2007, na capital italiana, Roma. Agora ouça a tradução. Canção por você. A festa mal começou e já terminou. O céu não está mais conosco. O nosso amor era a inveja de quem está sozinho. Era meu orgulho, a tua alegria. Foi tão bom. E agora não pode morrer. Por isso canto e canto a ti. A solidão que tu me deste de presente, eu cultivo como uma flor. Quem sabe se acabará, se um novo sonho a minha mão pegar, se a uma outra eu disser as coisas que dizia a ti. Mas hoje devo dizer que te quero bem. Por isso canto e canto a ti. Foi tão grande que agora não sabe morrer. Por isso canto e canto a ti. Gosta também dessa canção? Então, curta, comente, compartilhe, se inscreva neste canal Jorge Lula Barreto e ative o sininho para receber as notificações. Dois vídeos novos curtos todos os dias, um pela manhã e outro à tarde. Música, política, espiritualidade, literatura, teatro, cinema, humor, amor.
sexualidade, tudo junto e misturado com a própria vida. Obrigado pela força. Dê o like para gerar engajamento. Renda básica universal já. O dinheiro não é dos governos, é do povo que paga imposto em tudo que consome.